Cadê? Vai juntar os dedos, eu quero ver juntar os dedos. Cadê? Cadê? Tem mais dedos, chama o povo. Gente, aí eu quero ver juntar gente aqui, vocês não façam amarelar meu sorriso, viu? Ai, que feliz por todo mundo que tá aqui agora. Olha, já tem um montão. Eu tô louco de feliz que vocês vieram. Tava morrendo de medo de ficar sozinho nessa live aqui. Fui liberado pelo Beto Carreiro, fui participar da Colheita Feliz, o filme, e passei aqui pra dar um oi pra vocês, né? Que aproveitar que eu tô liberado, que é pra dar uma batida de leque por aí. Gente, como vocês estão? Quero avisar que essa é uma live beneficente. Mais tarde vai aparecer o QR Code aqui, você já pode ir doando o dinheiro. O dinheiro não é pra mim, o dinheiro é pra ajudar uma casa de caridade, uma casa de instituição da qual... É uma casa da qual eu cuido, gente. Dá até uma tristeza. Eu cuido de vários garotos maiores de 18. Então eu tô precisando de dinheiro pra ajudar. Ai, brincadeira, gente do céu. Ai, que delícia ver todos vocês aqui. Ai, 340 pessoas. Vamos, vamos, vamos subir essa live, gente do céu. Ai. E estamos só com o nome de gente finíssimo aqui, ó. Gente, os nomes que eu falar agora é nome de gente que não deve na Casa Bahia, que nem não tem 3 talão de água para pagar, é gente que não deve na loja 100, é gente que não faz conta, é gente que não faz ideia do que seja um SPC. Por exemplo, nós temos aqui Jujubaju, né? Pelo nome você já vê se ela deve ou não deve, né? Temos Daniela Fernandes, temos Mari Vaz, Vaz pra cadeia se não pagar, né? Temos nós aqui, Billie Eilish, isso aí é nome de gente que inventa o nome pra poder dobrar o que tá devendo, né? Ó, mais gente aqui, ó, gente que não deve na loja de R$1,99 da esquina, ó. Temos aqui Ângela Maria, essa é certeza que não deve. Temos Fernanda, temos... Ana Paula Sanches, essa lei de ficar devendo no Brasil foi embora pro México, né? Temos aqui, gente, Dirney Menezes, estamos com a presença finíssima de Gambit Copas, temos a Adri Cardoso, Anitta Leitão, Bazer Bene, Patrícia Moraes, Janaína alguma coisa que passou correndo. Essas pessoas que passam correndo é porque o sobrenome já tá ali, né? Encardido, tá mais sujo que pau de galinheiro. Ó, Davidson Henrique, Cláudia Aparecida, Thalia Helena, Vanessa Sartori. Então, gente, vocês podem ver que é só nome assim que de você ler, você já percebe que é parente do Silvio Santos, é parente da Val Marchiori, é parente daquelas mulher rica, da casa da mulher rica lá, que eu esqueci até o nome daquelas mulher. Ai, como que chama aquela? A Narcisa. É tudo parente da Narcisa, gente do céu. É meio espivetado da cabeça, né? Mas tá cheio de gente que não deve aqui na live, ó. Temos Israel Santos, Tami Prestes, Janaína César, Mel Zanetti, Ivone Felipe, olha, Val Sartori, quer dizer, apareceu duas vezes aqui, quer dizer que é uma pessoa que ela deve e redeve. Então é um prazer insuportável estar junto com vocês aqui, gente. Vim até de pônei, tem gente que tá falando que é vaca, tem gente que tá falando que é égua, não é? É pônei mesmo, gente. Eu posso ter a cara de égua, mas é por causa dos produtos finíssimos que eu passo. Qualquer dia eu vou lançar meus produtos para cabelo de cavalo, para pele de cavalo, para pata de cavalo, mas é pônei. Então tá lotado de gente aqui. Olha, tem gente falando que é um bezerro, tem gente falando que é carneiro. Meu Deus, eu não tô parecendo pônei. Ai, como que pode, né? A vida foi injusta comigo, eu acho. Que mais que eu tô parecendo? Deixa eu ver aqui. Tem gente falando que eu tô parecendo um cabrito. Ai, gente do céu. Calma, calma, que eu vou mandar beijo pra todo mundo. Eu tô esperando junto com a gente na live, né? Olha só, tem 370 pessoas. Tá pouco ainda. Tá pouco, que se eu tivesse aqui fazendo pichincha, tava lotado de gente. Aliás, gente do céu, comecei a vender uma rifa. É uma rifa finíssima. Quero todo mundo comprando o nome da rifa. É uma rifa que tá sorteando um carro que tá patrocinando esse vídeo de hoje. É uma rifa daquela empresa, como que fala, gente do céu? Tudo vocês tomam quando vocês estão de ressaca. É uma rifa da Doril. Depois que vender todos os números, o fubá sumiu. Você pode ter certeza que é finíssimo. Olha, tem gente falando que eu tô parecendo um cabrita. Não tô parecendo cabrita, gente. Parece bezerrinho novo, né? Tem gente falando que eu pareço uma vaquinha. É um pônei. É uma poninha pocotó, como falou a Elisângela aqui. Eu tô olhando pra baixo, gente, é porque a Marlene tá falando aqui no meu ponto. E quando eu olho pra baixo, eu tô olhando naqueles negócios que os artistas olham, que eu também tenho direito de olhar. Pra poder ver a letra de vocês. Gente, vamos subir essa live. Olha lá, ó, tem 423 pessoas. Aqui embaixo tem um tipo de uma setinha de fianco, assim, ó. Você clica nela, que daí você pode compartilhar no WhatsApp, lá no Face, lá no... Ai, como que fala? No Instagram. Se você não tem essas coisas, se você não tem internet, se você tá roubando a internet da vizinha, sai da janela e grita, fala o fubá tá na live, das pessoas vêm. Vai, gente. Dê essa força, até a orelhinha mexe, dê essa força. Olha. Vai, fubá do céu, quero todo mundo aqui na live. Vamos ver o que mais que tem aqui. Nossa, olha, falaram que eu tô com uma gazela. Tem gazela branca? Imagina, aquelas gazelas amarelas do mato que fica pulando sem jeito. Nunca nesse Brasil, olha. Uma poninha finíssima, branquinha, gente. Um cacho feito com bob. Existe bob ainda? Gente do céu, quem já enrolou o cabelo com bob, tá no grupo de risco. Ah, então falando que eu tô parecendo uma lhama, mas eu nem cuspi ainda. Manda beijo pra Ruth. Calma que a Ruth vai ganhar beijo. Mas mais tarde, mais tarde. Falando que eu tô parecendo a Iguinha Pocotó. É Gil Vaquinha. Quem que é Gil Vaquinha, gente? Não conheço a Gil Vaquinha. É carneiro ou panda? Panda? Mas panda da onde? Mas olha, uma maquiagem bem feita que nem escorreu pra zóia ainda. Como você chama de panda? Eu sou uma pessoa que eu posso beber a noite inteira. Eu posso desmaiar no chão e cuspir azedo. Mas não cai minha maquiagem. Pode o cachorro beber a cara inteirinha. A maquiagem fica intacta. Que depois que eu termino de maquiar, antes de bater o pó, que eu sou da época que batia pó, eu lembro a mão e passo guspo. Daí é um guspo mais grosso da gente que bebe, daí ele ajuda a fixar a maquiagem. Depois eu bato pó e ninguém percebe. Gente, eu tenho certeza que nessa live tá lotado de gente que da época do bater pó, que passava aqui ruge. E na hora de passar batom, fazer assim, ó. Acho que faz até hoje, né? Eu não tô de batom, gente. Isso aqui é um cor-de-rosa natural que amanheceu hoje por causa do frio. Minha pele é super boa no inverno. Amanhece tudo assim. Olha, tá cheio de gente. Ó, mais nome de gente que deve na loja das esquinas. Apesar que a pessoa que deve não precisa ser nome da loja da esquina. A pessoa que deve não tem esquina, não tem quarteirão, não tem rua. Ela vai lá, ela suja o nome dela mesmo, na cara de pau. Temos pessoas aqui, ó, pessoas finíssimas que devem loja desde a pequena até a grande. Ana Paula Lima, temos Lê Souza, temos Uzi, vou dar um que é isso, é por isso que essa pessoa deve, não acharam o nome para comprar. Tem Tiete, tem Janaína, tem Denis, tem Thaísa, tem Bárbara. Bárbara é o nome de quem compra na cara dura, com a cara de pau. Chega na loja que deve, que esperou 5 anos para caducar, vai lá e suja o nome de novo. Temos aqui Damares, temos Denise, Priscila, Cida Dias. Olha, pessoa que tem nome de Cida é campeã pra TV. Deixa eu ver o que mais. Arthur Rosa, já ficou azul e não pagou, né? Temos Leila Lelê, Adriana Azevedo, Yuri Yuri, Juliana, 100% Mileide. Nossa, gente do céu. Essa aí é parente da Tereza Cristina, lá do que empurra a turma da escada lá, né? A Fernanda Santana, temos Areza Cristina, Elisângela Gomes. Olha, eu conheço uma dessa, gente, tá enfiado até o pescoço na dívida. Magegê, Bárbara Silva, Karina, Manual de uma Adolescente, Vanessa Sartori, Rosângela, Josiane Trindade. Esse nome tá escrito com a caneta bique acarcada na caneta, assim, ó, que deve bastante mesmo. Nossa, vai estar lotado. Gente, vocês estão escutando a música de fundo aqui? Tá boa? Eu não posso estar muito gritando, que a minha corda vocal tá quase arrebentando. Olha, falaram que eu sou a vaquinha do Parmalat. Ah, eu fui convidado para fazer parte, quando eu era criança, né? Daqueles animal da Parmalat. Mas aí eu fui ver, o cachê não era bom. O produtor tinha meio que cara de nós. Sabe aquela cara de quem tá sentindo cheiro de bosque, né? Para não falar outra coisa. Não gostei do produtor. Tinha uns animal meio com cheiro azedo. Ai, tinha uma cabrita lá, gente, que era só por Deus, o cheiro de buchada que ela tinha. Falei assim, ai, não sou obrigado a fazer parte desse elenco. Daí eu dispensei o comercial da Parmalat. Depois eu fui fazer... Como que fala aquele... Gente, eu não lembro nem o nome da empresa que eu peguei ranço. Eu não lembro se é Hyundai, alguma coisa assim. Eu era pra fazer o papel de mim mesma, mas cheguei lá, li o script, decorei o texto, gravei o comercial. Quando saiu na televisão, me chamaram de pônei maldito. Onde já se viu um negócio desse? Fui taxada na rua de maldito, tava até pedrada da criançada. Nunca mais quis. Por isso que eu saí do SBT, virei a cara pro Silvio Santos, bloqueei a Patrícia Bravanel no meu WhatsApp. Não quero mais saber daquela turma. Só faz... Vocês falam que a Globo é lixo, mas acontece que a Fátima Bernardes me fala oi no Instagram. Eu não posso falar mais da Globo. Gente, vamos subir essa live? Vamos que vamos! Quero vocês trabalhando que nem formiga. Olha, tem gente falando Natasha. Gente, olha quanta gente aqui. A Giana Soares. Eu tô devendo, eu só vou terminar de pagar quando tiver velho com pelanca caindo. Minha compra foi uma casa pela caixa, meu Deus do céu. A Giana Soares tá até, não tá nem pelo pescoço, ela tá aqui, só tá o zoinho pra fora assim, ó. Aparecendo assim, ó. Vem, vai, gente, fala aqui, aonde vocês devem, o que não é onde, nós não podemos falar o nome de loja muito aqui, né? Que a turma é louca pra processar a gente. Olha minha orelhinha, que chique. Aonde, o que vocês compraram que vocês estão devendo? Conta aqui pra mim. Ah, estão perguntando meus cílios. Olha, gente, esse cílio, na verdade, ou é do Igor ou é do Carlos. Achei que em casa, peguei. Vamos ver, eu quero saber de gente que tá devendo. Ó, a Andréa Góes, ela deve pra todo canto. Essa é das minhas. Vamos ver o que mais que tem aqui. Ó, Natan, um dia a dívida caduca. É verdade, gente do céu. Lembrando que quem tá chegando agora, essa é uma live da Colheita Feliz. Hoje à noite, depois da meia-noite, eu vou passar colhendo roupa do varal das vizinhas. As que for bonita eu visto, as que for feia eu toco fogo. Que eu sou desse. Vou tocar fogo na hora que estiver lavando o resto de roupa que eu deixar ainda. Né? Que é pra ver se vocês criam vergonha na cara, lava de novo e compra uma roupa melhor me... pegar depois. Pra não falar roubar, né? Senão a turma chama a gente de ladrão, o filme já fica queimado, já não deu certo. Ó, a Francine devendo, gente. Deve na C&A, na Marisa, na Renner, super normal. Olha, a Daniele, ela deve pro esposo. Paga o esposo, veiaca. Como é que vai ter aqui? O Davidson tá devendo a Vivo. Não é aquela companhia de telefone que é difícil de cancelar, não, né? Não é disso que você tá falando. Gente, quero fazer um desabafo aqui. Olha, caiu até minha pressão. Alguém meça minha pressão. Ontem eu fiz um vídeo. Qual que é o nome do vídeo ontem? Lá da telefonista lá. Quero saber se vocês gostaram. Escreva aqui, vocês gostaram do vídeo da telefonista ontem? Que eu fiz tentando cancelar a linha da Telesp? Quem é da Telesp que tá nessa live é do grupo de risco também. Só pra avisar, porque de repente se você sentir cair tombado do lado esquerdo, porque você é do grupo de risco. Vocês gostaram do vídeo ontem? Quero ver. Adorou. A Rafaela Oliveira amou. A Gabriela Sampaio adorou. Olha! A 100% Milene gostou. A Karina chorou de rir. O que eu quero falar para vocês? O que eu lembrei agora? Eu tava falando de dívida, já falei o assunto. Daqui a pouco nós voltamos para dívida. Calma que quem deve vai dever a vida inteira. Não vai escapar de mim. Hoje eu quero falar o nome das pessoas que devem aqui, que é uma colheita feliz. Quem sabe a turma não caduca nós. Olha, tá cheio de mosquito minhas luzes. Do que eu tava falando, meu Deus do céu? Ah, do vídeo de ontem. Olha, tô ficando caduco também. Então, gente, o que acontece com o vídeo ontem? Eu tô fazendo um desabafo pra vocês. O vídeo de ontem foi um dos vídeos mais difíceis de fazer. Por quê? A gente tem que escrever o roteiro, tem que ler o roteiro, tem que separar os personagens, tem que gravar os personagens um por um. Daí a secretária tem que pôr fundo atrás pra parecer que tá no escritório, né? Que ninguém jamais ia ligar pros outros nessa quiçaça que tá minha casa. E o que eu quero dizer pra vocês? É um vídeo que demorou quase 12 horas pra ficar pronto. Deu um trabalho, quase morri, chegou a sangrar os dedos. E não deu bastante visualização, fubá. Eu sei que quem assistiu adorou, mas não é muita gente que assistiu. Então eu precisava que vocês pegassem esse vídeo e compartilhassem. Porque pra tá compensando fazer um vídeo desse, que dá um trabalho desse, tem que ter bastante visualização. E ele teve menos que o normal. Ó, até acabou a música. É um desgosto. Então vocês precisam ajudar, gente do céu. Porque foi difícil fazer aquele vídeo. Deu muito trabalho. E pra eu fazer um outro daquele que vocês já estão pedindo, e eu já tenho um na cabeça pra fazer outro nervo que a gente passa, vocês têm que compartilhar. Então eu só vou fazer um vídeo trabalhoso desse de novo. Olha, entreguei 2 vídeos pra vocês. Aquele vídeo e os erros. Mas deu trabalho, então vocês têm que compartilhar. 544, gente, vamos dar uma compartilhada aí no vídeo? Vamos, gente, vamos. Vamos fazer assim. Vou chamar os comerciais aqui. Daí embaixo vocês vão e chamam a turma pra live, tá bom? Vou deixar o comercial pra vocês poderem chamar a turma. Pode ser assim? Vai compartilhando. Deixa eu achar uma música boa pra comercial. Pera aí. Essa aqui. Vai compartilhando aí no comercial. Chamaram mais gente e compartilharam. Ai, que chique! A Rosana tá falando que é uma ovelhinha. Não é uma ovelhinha, que eu não ando berrando aqui, eu não berro. É um pônei. Ai, meu Deus, vamos ver aqui. Olha, tá cheio de gente. Gente, não é cachaça, é água. Se eu beber cachaça, eu tiro a roupa desse vídeo aqui. Deus do livro, não posso com cachaça. É água puríssima, tira a vida da mina. Ana Paula Rossi disse que tá duvidando aí na rua assim. Antes de começar o vídeo aqui pra vocês, eu fui fechar a janela. Da hora que eu fui fechar, tava passando gente. Eu pá! Quase pegando meus cílios. Vamos ver o que mais que tem aqui. Vamos, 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 gente. Like, like, like. Sandra Mota tá junto com nós aqui. Quem mais que tá? Márcio K. alguma coisa. Bianca Machado. Ana Paz. Malu Lopes. Juliano Ferreira. Cimeia Codeco, Ana Paz. Gente, tem gente de tudo quanto é laia nessa live. Já juntou bastante gente? Olha, quem mais, ó? Tem a Vânia Paiva, tem a Marcia Yashig, Solange Mesquita, o Ellen França tá aqui também. Nossa, vai estar lotado de gente, olha mais. A Gata Gótica tá aqui. Joselita Cabral, Azane Silva, Gerson Júnior, a Daniele Batista. Nossa, tá lotado. Gente, se vocês soubessem o calor que eu tô debaixo dessa roupa, é que a maquiagem é boa. É a maquiagem que o Abner Matias mandou pra mim, gente do céu. Vocês viram o vídeo que ele mandou? É o Abner que mandou. Mas, olha, aqui tá bonito, mas por baixo do sovaco deve dar um cheiro, porque por dentro tá um calor cheio de luz aqui pra poder iluminar a minha pele pra vocês poderem ver, né? Eu não fiquei meia hora pintando à toa. Meu, mentira, foi 5 minutos pra pintar. Vamos ver aqui. Aí tá falando pra mim, mas não tá frio mesmo, gente do céu. Eu tô vestindo de pônei aqui, mas na força do ódio. Eu não posso vir vestido de pônei de biquíni, né? Pônei tem essa roupa. Meu tem a luvinha preta ainda. Mas se eu colocar a luva preta, como que eu mexo aqui no computador? Não dá certo. Ai, coceira o nariz. Vamos ver aqui. A Nelina falou que eu tô parecendo uma galinha manhosa. Ai, gente, não parece galinha. A Andréa Góes Fubá, minha irmã tá devendo pra ela me pagar. Minha irmã tá me devendo, fala pra ela me pagar, Karina. Karina Jaguara, pague sua irmã, veaca. Fubá, fala do cabelo colorido. A Priscila, que cabelo? Fala o que do cabelo colorido? Não tô sabendo. A Tatiane, o rego tá até cozido de calor. Gente, vocês não imaginam o cheiro que tá. Ai, que situação. Gente, eu tô cozido por debaixo da roupa. Se eu pegar uma colher, passar atrás das minhas costas, enche a colher. Aquela colher de tirar feijão ainda. Fubá, você tá parecendo uma ovelha. Ai, gente do céu, é um pônei. Eu juro que é um pônei. Um pônei que... Pônei berra? O que pônei faz? Ai, relincho, né? É um pônei que relincha em francês ainda. Você nem percebe que é um relincho, você pensa que é um sussurro. Vamos ver o que mais tem aqui. Nossa, mas tá lotado. Gente, eu tô lendo o nome de vocês que tá passando aqui na tela. Eu não sei, eu tô confundindo com o cadastro do SPC Serasa. É só nome de gente que deve, por Deus do céu. Não é possível. Vamos ver. Coloca o pincel. A Natália Dalto, coloca o pincel e vira unicórnio. É verdade. Se eu colocar o pincelzinho que vira unicórnio, gente. Olha, a Simone Heck lá de Florianópolis. Ai, que lonjura. Não faço ideia se fica pra cima ou pra baixo do mapa. A minha professora de geografia não era boa comigo. Ela era brava. Mentira, ela é um amor. Ai, vocês estão perguntando se foi fácil lavar o cabelo azul. Foi facinho de jeito... Ó... Passei, a água já escorreu, a primeira espuma saiu azul, na segunda já saiu branquinho. Foi louco de bom. Só as costinhas do meu pioi, assim, meio que a beirinha da coxa das lentes aqui da nuca, que não saiu bem o azul, mas tá bom também, né? Pelo menos eles mudaram de aparência. Ai, tá caindo minha orelha pra trás. Olha, vocês estão falando que eu tô finíssimo. Muito obrigado. O que mais? Beijo, Bahia, pra Ilhéus, da Bahia. Gente, que chique. Que lugar da Bahia será que fica Ilhéus? Um dia eu vou. Olha, tem gente do Rio de Janeiro. Ainda bem que hoje é sábado, é dia de banho. A Paula falou, é verdade. Hoje eu hei de tomar banho. Hoje eu quero pegar uma bucha daquela que dá na cerca. Que aqui na minha cidade é de graça. Eu pego lá na cerca da casa da mãe. Quando eu morava em Sorocaba, a bucha era caríssima, gente. Onde já se viu uma bucha com aquele preço? A hora que eu perguntei, um pedacinho desse tamanho assim de bucha, fubá. Bucha de cerca. Eu falei, moça, eu vou levar. Quanto que tá essa bucha? Ela falou assim, 17,80. Eu falei, o quê? 17,80, eu falei, não vou levar mais, vai cair dor e preta pra trás. 17,80, eu falei, moço, mas o que que tem nessa bucha? Ai, é orgânica. Eu tenho vontade de organizar, né? Eu não posso falar besteira, eu esqueço, gente. Live é um perigo pra gente falar besteira. Não que eu seja de falar, eu não tenho a boca suja, mas às vezes só escapa alguma coisinha, né? Ai, só falta fazer nariz de carneiro. Gente, não tem nariz de carneiro, é nariz de bezerro. Deixa eu ver se eu tenho... Vou fazer o nariz de bezerro pra vocês aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ai, meu Deus. Vocês gostam, né? Deixa eu ver. Deu pra ver? O nariz de bezerro? Não dá pra vocês verem. Ó, nariz de bezerro, ó. Ó, ontem eu mandei uma mensagem pra vocês na live que era pra vocês fazer suposições sobre mim. E veio um monte de suposição. Eu não sei de onde vocês tiram tanta suposição, mas veio. Espera que nós já vamos fazer a suposição, fubá. Mas vocês têm que chamar mais gente pra live. Eu tô me sentindo... que tá precisando mais gente. Olha, tô até fazendo carinho na orelha pra você. Chame mais gente pra essa live, gente. Espera aí que nós já começamos a ver suposições. Tá lotado de suposições aqui. Deixa eu ver o que mais. Vamos ver o que tem aqui. A Regina, manda beijo pra Rio Claro. Um beijo pra Rio Claro, antes que apague tudo a luz aí, vocês fiquem no Rio Escuro. Vamos, o que mais tem aqui? Olha, tem gente da Paraíba, que chique. Manda um beijo pro Mato Grosso. Um beijo, Mato Grosso. Gente, depois eu mando um beijo. Calma, depois eu mando um beijo pra vocês. Vamos lá nas suposições, então. Eu vou só beber uma aguinha aqui, nós já vamos para as suposições. Ver o que vocês supuseram de mim. É supuseram que fala? Ou é suponharam? Ai, eu não sei, gente do céu. As suposições que vocês fizeram. Espera aí que nós já voltamos nas suposições. Vamos ver aqui. Vou chamar nossos patrocinadores primeiro. Quero falar hoje para vocês, a nossa patrocinadora desse comercial, que é o meu pote de cola vencida, que foi com ela que eu colei os cílios hoje. Então, se amanhã cair a bola do meu zóio, a culpa é do nosso patrocinador. É uma cola vencida desde... Gente, tá tão vencida que já não tem mais vencimento aqui, já saiu o negócio. Um oferecimento cola vencida, então. Se os meus cílios caírem na live, a culpa é da cola, que não tinha outra. Vamos ver aqui. Olha, tem gente chamando a Lumaria. Gente, vocês estão seguindo ela? Um monte de gente falando da Lumaria aqui. Vocês precisam seguir ela também, que qualquer hora eu trago ela de volta. Nossa, vai estar lotado de gente querendo beijo. Vamos ver aqui. Vamos ver as suposições, Fubá. A Gleice Lucy. Eu suponho que o Fubá, nesse frio, passa quase uma semana sem tomar banho, porque ele é capaz. Ai, gente do céu, nunca nessa vida. Eu posso gritar, eu posso berrar, eu posso trepar pelas paredes do banheiro, que nem uma lagartixa cega. Mas eu tomo banho. Meu Deus do céu, eu não posso dormir com o rego azedo. Eu não sou capaz, não. A Renata Garcia. Sonho que o Fubá vai chegar a 1 milhão rapidinho. Deus te ouça! Ai, gente do céu, quero tanto que nós chegue a ser um canal de 1 milhão logo. Não aguento mais, não aguento. Tem hora que eu acordo cedo, olho pra cima. Não, tem hora que eu acordo, cedo, abro os olhos, olho pra cima e falo. Não aguento mais. Gente, nós precisamos chegar a 1 milhão. Vocês estão ajudando? Eu quero uma pergunta, eu quero que vocês respondam sincero agora pra mim. Do fundo do coração, do fundo da sua alma. Vocês estão chamando gente pra se inscrever no canal? A vizinha do 6 já tá inscrita no canal? Fale pra mim, a vizinha do 6 já é inscrita no canal? Quero vocês caçando todo mundo. Vamos ver. Ó, a Marilene diz que a vizinha dela tá inscrita. O que mais que tem aqui? Quero saber se o vizinho do 6 já é inscrito no meu canal. A Tereza diz que é inscritíssima. A Rosângela diz que é super inscrita a vizinha dela. Vamos ver quem mais. A Kátia diz que chama. Chamar é pouco, Kátia do céu. Pega o celular dela e faça escrever. Ó, a Selma Dourado, por exemplo, diz que a vizinha dela não é inscrita. Selma do céu, mulher. O que você tá fazendo que você não chamou ainda? Olha, se a vizinha do 6 não quiser se inscrever, não tem problema. Sabe o que vocês fazem? Pega o celular e escreva. Não importa se vai assistir, escreva. Pra nós chegar a um canal de 1 milhão. Vamos ver o que mais. O Lucas BRV diz que não arrepende. Tomara que não seja nenhum crime, né? Não sei o que ele falou disso. Vamos ver o que mais tem aqui. Ó, olha! A Ivanilde Guedes falou assim: suponho que o Fubá já foi rico na outra encarnação. Que outra encarnação, querido? Eu quero ser rico nessa. A outra já passou. As dívidas da outra encarnação já caducou. Vamos ver o que mais que tem aqui. A Malika, bem alguma coisa. Eu suponho que o Fubá tem o cabelo sedoso, fino, hidratado e com cachos de época. Ai, gente do céu, me senti super de época agora. Deixa eu até dar uma chacoalhada nos cachos aqui pra fazer cacho melhor. Adorei essa mensagem. Ana Paula Falsi. Eu suponho que o Fubá é tão alegre que gosta de fazer todos à sua volta feliz, que quando está realmente triste chora sozinho no travesseiro, só pra não deixar os outros preocupados com ele. Gente, eu não sou o tempo inteiro alegre. Ai, se soubesse a tromba que eu fico tem hora aqui em casa. Mas eu faço o vídeo pra deixar vocês alegres. Se eu vim aqui chorar minhas pitangas, vocês não vão ficar alegres. Mas eu fico, tem hora que eu tô triste também. Tem hora que é só por Deus. Tem hora que eu saio na janela e grito socorro. A Janaína César. Suponho que o Fubá fará uma reunião com Abner, Lumaria, Nilda, quando essa pandemia passar. Ah, quem sabe, né? Se eles fizerem uma janta na casa deles e servir um prato de arroz, feijão e batatinha frita, eu vou. A Lilian Lima. Eu suponho que o Fubá já encomendou todos os móveis da casa nova dele, direto de Milão, Madrid. Encomendei, querido. Encomendar, encomendei. Todos os 9, até lustre. Pergunta se vem. Eu não tenho dinheiro pra fazer cruzar o oceano. É só isso que aconteceu. A Maria Martins. Suponho que logo você realizará seu sonho da casa própria. Casa própria vem pro Fubá. Se Deus quiser, gente do céu. Eu quero ir na Porta da Esperança pedir pro Silvio Santos. Ainda existe isso? Ai, meu Deus. Quem assistia a Porta da Esperança do Silvio Santos já sabe, né? Aonde vocês estão. Com os 2 pés no grupo de risco. Olha o que mais aqui. A Francine Couto. Eu suponho que o Fubá está com pizza debaixo dos braços dessa blusa. Pizza, querida. Aqui tem uma pizzaria inteira. Aqui uma pizzaria, aqui uma lanchonete. Tá pingando que nem uma bica. Eu não posso, dependendo do que eu vou falar é besteira, eu não posso falar. Vamos ver quem mais tem aqui. A Daniele Fernandes. Eu suponho... Eu já falei da Daniele Fernandes. A Denise Brites. Suponho que o Fubá tem uma irmã gêmea. Daí ela saía nas peludas, a irmã dele, não ele, enganava todo mundo. Ai, gente, eu tô com saudade de fazer vídeo das peludas pra vocês. Vocês nem imaginam. Se eu sair de peluda agora, eu volto bichada pra trás, né? De tanto vírus. Eu não posso, mas assim que acabar toda essa situação, eu faço vídeo de peluda pra vocês. Tô precisando ganhar um golinho de cerveja no bar. Que a gente vai de homem, a turma não dá não, mas quando vai de peluda, a gente bebe de graça, dá pra pular de ponta dentro do bar. Vamos ver o que mais que tem aqui. A Natália Dalton. Suponho que o Fubá usa sacolinha como fio dental. Eu espero que você esteja falando do fio dental do dente, né? Porque a sacolinha no rego deve dar um calor sem falar que assa. Imagina, eu corrego cortado no final do dia. Tem que passar, como que fala? Maisena no rego e depois jogar a sacolinha. Não dá certo. A Vanessa Sartori. Eu suponho Fubá fazer um vídeo live com sua mãe. Gente, é difícil trazer a mãe. A mãe não... Ô, mosquiteira, ó, você vai passar vergonha na live. A mãe é difícil. A mãe não tá acostumada com câmera ainda, essas coisas. Mas eu vou mostrar ninho amanhã, assim, aos poucos, pra vocês. Vamos ver o que mais tem aqui. É, eu suponho que o Fubá trabalha no Homens de Preto. Por quê? Eu tô parecendo os bichos lá do filme. Vamos ver o que vai ter aqui. A Joselita, eu suponho que o Fubá comprou essa blusa no brechó. É aquela blusa da semana inteira, gente, que eu paguei R$1 nela. Que ela tá fazendo praticamente parte do meu couro já. De tanto que eu uso ela. Vamos ver aqui o que vai ter aqui. Oh, ai, vocês estão perguntando qual que é a cor do batom? Calma que no próximo comercial eu mostro. Tá aqui, ó. No próximo comercial eu mostro. Eu devia mostrar, né? Porque... Ah, esse aqui quem mandou pra mim foi o Abner no vídeo. Calma, que daqui a pouco eu mostro. É, vamos ler mais suposições, que daí o patrocinador fica feliz. Ah, nem tem patrocínio, gente. Eu preciso arrumar patrocinador pra esses vídeos de live. Não é fácil a vida da gente. Vamos ver aqui. A Márcia Correia. Fubá, eu suponho que você tenha 30 e poucos anos. Conta pra nós. Gente, eu já falei pra vocês. É praticamente 18, tá liberando 20. Eu vou ser sincero pra você. Eu nunca assisti o desenho do He-Man. Não assisti o desenho da She-Ra. Nunca na minha vida sei o que é Cavalo de Fogo. É, Smurfs, então não ouvi falar. É praticamente isso. Vamos ver o que mais tem aqui. Olha, minha voz indo embora. Tá que nem a minha voz e meu dinheiro vai embora. Vamos ver. Vamos ver o que mais tem, suponho. A Bianca. Suponho que essa fantasia é de cabrita. Não é. Ai, meu Deus. É pônei, gente. Eu juro que é pônei. Gente, vocês juram que eu tô parecendo uma cabrita? A Daiane. Suponho que o Fubá tem uma paixão secreta. Ai, que chique, gente. Me senti na novela das 9 agora. Eu nunca sei se é novela das 9 ou das 8. Mas não tem paixão secreta, gente. Vamos ver o que mais tem aqui. A Lilian, eu suponho que o Fubá tem parentes ricos na Europa. Eu gostaria que fosse verdade, né? Eu ia pedir arrego na casa desses parentes hoje, hoje mesmo. Chegar lá, só com meus pães de bunda, falar, cheguei. Ia só esperar ele servir um pedaço de bolo pra mim, um bolo de chá, né, que é na Europa. E já ia ficar por lá mesmo. A hora que eles percebessem, eu já tava abrindo a janela, abrindo a geladeira e usando o banheiro de porta aberta. O Gerson, suponho que o Fubá é rico disfarçado. Rico disfarçado o quê, gente? Ah, eu queria ser rico disfarçado. Mas eu tô aqui de pobre disfarçado de pônei. O que mais? A Cristina Santos. Eu suponho que o Fubá vai ter um Ferrari. Ferrari, você tá falando do perfume ou do carro? Pode ser os dois, né? Gente, o carro é meu sonho. O carro que eu tenho sonho de ter na minha vida. Ele é, como que chama? Acho que é Land Rover. A pessoa até o sonho não sabe falar o nome do carro, né? É o fim essas coisas. Eu tenho vontade de ter uma Land Rover. Eu acho que é assim, se não for depois vocês falam pra mim. Uma Land Rover branca, bem finíssima, daquelas que passa, não faz nem barulho. É um carro que não ronca, é um carro que sussurra. É um carro que você coloca a mão pra dirigir, ele abraça você com o banco assim, ó. Não que eu já tenha entrado, eu nunca entrei nesses carros, viu? Eu imagino que seja assim. O escapamento dele, gente, não sorta fumaça, sorta perfume. Ai, que vontade de ter esse carro. Mas quando que eu vou ter, Fubá do céu? Conte pra mim, tem algum vidente, tem alguém que lê a mão, que lê pé, que lê língua, que lê nariz dessa live. Conte pra mim, quando que eu vou ter esse carro? O que mais tem aqui? Ana Paula, eu suponho que o Fubá mude logo de casa. Gente, logo, logo. Ontem o dono da casa ligou pra mim. Aliás, falando do dono da casa, ele ficou louco de feliz de todos vocês que foram lá no Instagram dele agradecer, que estão seguindo ele no Instagram. Ele ficou louco de feliz. E daí ele agradeceu eu. Ontem ele ligou pra mim, falou que o muro já tá feito o alicerce, já começaram a levantar e já tá feito a área. A luz e a água também já chegou na casa. Ai, daqui a pouco nós estamos tudo lá, Fubá, enfiado naquela casa. Deus quiser, não aguenta pagar aluguel, né? Senão não muda pra outro, que nós somos capazes. Ah, tem gente que foi agradecer mesmo. Gente, quem não tem no Instagram, faça o Instagram pra vocês perseguirem eu. Vocês veem eu acordando, vocês veem eu andando, vocês veem eu almoçando, vocês veem eu fazendo um monte de coisas. Daí vocês falam assim, ai, Fubá, mas no domingo você posta o resumo. Aí que tá, Fubá do céu. As dublagens minhas, as coisas de música, tudo que tem coisa de música, dublagem que eu faço, eu não posso postar no YouTube. Então você que não tem Instagram, que não me persegue ainda, você perde tudo. Vocês precisam me perseguir lá, Fubá. Do que eu tava falando, já perdi o assunto. Gente, vamos ver aqui o que mais que tem. Suponho que o Fubá ainda não foi no banheiro hoje. Já fui várias vezes. Eu disse, ó, minha bexiga tá baixa e meu intestino tá sorto. Você não sabe a situação que tá. Se eu tossir, cai tudo no chão. Os bofes, meu. Ai, querido Deus Pai. Deixa eu ver. Suponho que o Fubá vai me contar quem é Isadora Regina. Gente, eu já falei pra vocês na live quem que é Isadora Regina. Vamos ver, quem souber quem que é Isadora Regina, escreve aqui que eu vou ler. Vamos ver aqui. Talide TV, suponho que o Fubá, 500 mil reais com o YouTube. Que eu ganho isso, será? Gente, se eu ganhar 500 mil reais, eu compro o carro que eu quero e a casa que eu quero, na hora. A Billy e Elise. Suponho que logo o Fubá compra uma Lamborghini ou uma Ferrari e convida nós pra andar. Eu vou ter que comprar um ônibus, né, querida? Pra caber tudo seis. Ó. A Francine Couto, ó. Isadora Regina é uma personagem da sua imaginação. A Anne é mulher rica que você imagina. O que mais tem aqui? Bel Kurokawa. É dos seus pensamentos. Gente, ó, tem um monte de gente que já sabe, tá vendo? Ó, a Lilia, Isadora Regina é uma mulher finíssima que vive na imaginação do Fubá. É isso mesmo, Fubá. Isadora Regina é uma mulher finíssima, riquíssima, que mora na minha imaginação. Que agora tá morando na imaginação de vocês também. Que a Isadora Regina é tão finíssima que ela não contentou com uma casa só pra morar. Ela foi morar aí nos seis também. Então, a cada lugar do Brasil a Isadora Regina mora. Ela é transpassada de finíssima. Olha, a Brenda de Manaus tá aqui também. Gente, vai tá, o nome tá espalhado por esse Brasil inteiro, né? Vamos ver o que mais tem aqui. Ai, gente, espera aí. A voz tá sumindo. Vamos fazer outro comercial aqui. Chamar nossos patrocinadores, mas não é patrocinador. Vocês querem saber a cor do batom? Deixa eu ver se tá escrito aqui. Gente, não tem cor. Ó, é um batonzinho, ó. Vocês procuram lá. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês procuram na internet o batonzinho do Flamingo, ó. Tá focando? Peraí. Ó, do Flamingo. Assim, assim melhor, né? É o Abner que mandou pra mim, ó. Ele eu acho que é cor de rosa. Não tá escrita a cor, ou tá? Tá escrito aqui, ó. Batom cremoso exuberante. Mas não tá escrita a cor. Procura lá. Batomzinho do Flamingo, daí vocês vão achar qual que é esse, tá bom? Deixa eu descansar a voz um pouquinho. Enquanto eu descanso a voz, vocês vão na frechinha aqui de baixo e chama a gente pra live. Chama o povo pra vir aqui. Compartilha no Instagram, no WhatsApp e aonde vocês puderem, fubá do céu. Vai compartilhando. Que eu já volto, espera aí. Ai, meu Deus! Ai, gente, vocês viram que desaforo? Fui fumar o meu hits longo aqui. Uma piteira finíssima, comprida, caí na tosse. Quase perdi a garganta, quase perdi o pulmão. Imagina, depois sai lá na notícia. Youtuber perde o pulmão em plena live no YouTube. Não pode um negócio desse. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Vamos ver. Olha, minha voz tá ficando rouca já. Voz de quem quase nem fuma, né? Eu não fumo não, viu, gente? É brincadeira. Eu só... É brincadeira, eu não fumo. Ó, a Kátia Elaine. Eu suponho que o Fubá está louquinho pra tomar umas biritas no boteco. Louquinho, querida? Eu tô nóia. Ai, eu não vejo a hora de sentar num boteco, beber um golinho. Mas na minha cidade os botecos não tá abertos. Não os botecos que aceitam a nossa bagunça lá, né? A Nana Tiscati. Discate, eu falei, viu? É o nome aqui. Suponho que o fubá junta pedacinhos de sabonete pra fazer um só. Ele é capaz. Eu junto, querida. Eu junto... Eu nasci juntando bolinha de tatu. Depois, na hora que eu cresci, junto bolinha de sabonete. Fica desse tamanho. Aí, brincadeira, viu? Não que eu não juntasse. Ó. Vou que mais que tem de suponho aqui. A Bárbara, eu suponho que o fubá faz um maravilhoso bolo de cenoura com calda de chocolate. Gente, eu nunca fiz bolo de cenoura. Não faço ideia. A única coisa que eu sei que vai no bolo de cenoura é a cenoura. Nunca fiz. Vamos ver o que mais que tem. A Lilian, eu suponho que o fubá, ao caminhar pela rua, não resiste a um espelho de banco ou de loja e tem que ajeitar a franja. Isso aqui ajeita, querido? Você acha que isso aqui tem jeito? Você vê, né? O meu cabelo não é pentear, é ajeitar. Se pentear, ele arma. Ó o Davidson. Suponho que o fubá vai comprar uma mansão e convida nós pra visitar ele. Vou pensar no seu caso, querido. Não quero saber de bagunça da minha casa, não. Vamos ver o que mais tem. A Denise. Suponho que o fubá tem preguiça de fazer comida. Eu tenho, gente do céu, morro de preguiça. Tem hora que eu acho que é pecado ter preguiça de fazer comida, né? Tem hora que eu falo assim, eu vou fazer miojo. Não vou fazer comida, não. Não vou! Eu faço miojo. Mas eu sei fazer miojo gostoso. Ai, minha roupa se desfazendo aqui. Olha o que mais tem. A Viviane. Suponho que o fubá nunca pagou numa escova progressiva. Eu já fiz escova progressiva, gente. Tem um vídeo no canal aqui. Não tem mais. Eu tive que apagar. Ai. Mas tinha um vídeo que eu fiz escova progressiva. Meu cabelo ficou lisinho, assim, chupado no couro. Eu era confundido com o japonês na rua. As pessoas vinham perguntar pra mim quanto que tava o dólar no Japão. Nem é dólar no Japão, né? Mas as pessoas me confundiam com o japonês. Mas eu tive que apagar esse vídeo. Qualquer hora eu faço outro pra vocês. O que mais que tem aqui? Cadê o suponho? A Elisângela, suponho que você tem um cômodo cheio de caixa das coisas que você ganhou. Gente, é que eu não vou virar a câmera aqui porque a casa não tá muito limpa, então já viu, né? Mas só batendo os olhos daqui, tem 4 caixas no chão da cozinha. Eu não tenho onde pôr caixa das coisas. E eu tô guardando as caixas também, porque logo eu vou mudar. E eu não quero levar minhas coisas na trouxa de roupa, né? Vamos ver o que mais tem aqui. A Karina, suponho que o fubá sente falta de um amor. Ai, gente do céu, eu sinto falta do amor. Principalmente se for um amor rico, né? Que daí dá uma falta assim mais ofegante da gente. Deixa eu ver aqui. A Vânia Paiva. Suponho que o fubá vai explicar quem é o tal de Zagaia. Gente, eu não sei quem que é Zagaia. A mãe que falava, não sei, quando a mãe viu uma coisa bem antiga, a mãe falava assim, ah, isso aí é lá do tempo do Zagaia. Agora, se eu falar pra você quem é o Zagaia, eu não sei. Não faço ideia de quem seja. Vamos ver aqui. A Meline, suponho que o fubá não gosta da sua irmã. Credo, gente, é pecado. A gente tem que gostar de todos os irmãos da gente. Então, o que mais que tem? Fernando, suponho que o fubá ataca a geladeira na madrugada. Manda um abraço pra mim e pra minha esposa. Um abraço pra vocês. Gente, eu não ataco a geladeira de madrugada. Primeiro, porque tá frio. Segundo, porque não tem o que atacar na geladeira, pra ser bem sincero. Tem água e ovo. Quem vai comer ovo na madrugada? Eu não sou raposa. E outra, a minha geladeira, a luz dela queimou. Então, a hora que eu abro a geladeira, eu não enxergo. E tá frio, né, gente do céu? Eu prefiro ficar com fome, mas no quentinho. Vamos ver o que mais tem aqui. Nossa, quanta suposição. A Simone Heck. Suponho que o fubá vai ser fitness e fazer comida saudável. Mas nunca nesse Brasil, né, querida? Primeiro que pra ser fitness a gente tem que fazer exercício, né? O único exercício que eu faço aqui em casa é lavar roupa, lavar chão, esfregar minha pia, que não há que arranque aquele preto. E comida saudável, né? Já viu. Vamos ver mais aqui. A Nana, Suponho que até o fim do ano o canal chegue a 500 mil inscritos. Ai, queria que a gente não chegasse a 1 milhão, gente do céu. Faça uma coisa. Alucinete. Suponho que de tantas tentativas para alisar o cabelo, uma hora vai conseguir ficar com o cabelo tão liso ao ponto de causar inveja a animais como capivaras e pacas. Ai, gente do céu, deve ser tão gostoso ter o cabelo liso, né? Se acordar assim, se só repartir o cabelo, tirar do zóio, tá pronto. O meu, vocês veem, vocês que me acompanham no Instagram, vocês sabem a situação que ele acorda. Acorda com o piolho até assim, ó. A Isabel, suponho que o fubá seja um bom filho. Eu tento, né? Não é o que eu faço pra agradar a mãe mais. Deixa eu ver. O que mais aqui? Só tô lendo do suponho agora. Ademaria, suponho que o fubá já passou dos 40 anos. Daqui 20 anos, querido. Daqui 20 anos eu hei de passar. A Marilene Souza. Eu suponho que o fubá chora. Mas quando vai fazer vídeo pra gente, esquece de tudo. Esquecer eu não esqueço, né, querida? Mas a minha mãe já me ensinava desde pequeno. Engole esse choro. Engole o choro. Então eu aprendi a engolir o choro para fazer vídeo para vocês. Eu já fiz vídeo triste, sabia, gente? Teve um dia, eu não lembro qual vídeo que era. Eu tava fazendo um vídeo para vocês, daí a hora que a lágrima foi escorrer, desliguei a câmera, deitei chorar 15 minutos, sequei os olhos e voltei a fazer o vídeo. Já fiz vídeo nessa situação, gente, a ponto de chorar por causa de problema. Mas é assim, né? A gente tem que ir levando com a barriga, tem que ir fazendo. Porque se eu vier aqui chorar pra vocês, se eu contar a minha história pra vocês, aí vocês sabem tudo minha história. Mas não é, fubá. O intuito do canal é fazer vocês dar risada, é fazer vocês ficar felizes, é eu ver os dentes de vocês pra ver se vocês fizeram obturação, se vocês não estão com o dente cariado, vocês que tem chapa, ver se tá bem grudada. Eu preciso saber do sorriso de vocês. Então eu venho aqui pra fazer vídeo pra vocês ficarem felizes. Então, eu não vou vir contar meus problemas. Quer dizer, um ou outro eu já contei, né? Que foi o problema do computador, essas coisas. Mas são coisas que vocês precisam saber, porque se um dia eu deixar de fazer vídeo, vocês sabem, por exemplo, assim, ah, é o computador do fubá que estragou. Ah, é o celular do fubá que estragou, é alguma coisa. Então, essas coisas eu venho contar pra vocês. Inclusive, ai, tá acabando, caindo a voz. Caindo a voz, é um sinal de Wi-Fi mesmo. Pera, deixa eu beber um golo. Como que fala? O processo do computador tá esperando, fubá. Se eu ganhar o processo, eu vou dar um jeito de comprar um computador bom pra fazer vídeo melhor pra vocês. Vamos caçar mais suponho aqui. A Ana Paula, suponho que o fubá ama a promoção de loja ou mercado. Ela é de Itapeva. E quem não gosta, né, querida? Quem não gosta? Eu quando eu vejo promoção, eu de pichincha. Pode ser coisa que eu não preciso na minha casa, mas eu tô lá vasculhando que eu quero saber. Vamos ver. Vamos ver mais suponho. A Viviane Lopes. Suponho que o fubá tem medo de elevador. Eu não tenho medo de elevador, gente. Mas, assim, na verdade eu tenho um prazer de elevador. Porque na minha cidade não tem elevador. Gente, na minha cidade não tem nada próximo a um elevador. Só essa prana da prefeitura me pegar e me carregar pra cima. Quando eu fui morar em Sorocaba a primeira vez, a hora que eu vi o elevador, eu falei, não acredito um negócio desse. Eu entrava, apertava, subia, saía, voltava, apertava, descia. Saía, entrava, apertava, subia, saía, entrava, apertava, descia. Ah, eu fiquei daquele jeito, até o homem vir falar pra mim, viu? Aqui não é lugar de brinquedo, querido. Vaza daqui. O segurança me tocou, mas eu andei no elevador, matei minha curiosidade. A Silvana, suponho que o fubá esqueceu a senha do banco. Se for o banco que eu tô devendo, eu fiz questão de esquecer, né, querida? Apaguei da minha mente como se fosse uma coisa que eu nunca vi na minha vida. Até o banco eu esqueci. Não passo nem na frente de medo de escassar e puxar pra dentro. Areza, suponho que o fubá irá ficar rico. Deus te ouça, querida. Deus que te ouça. Ai, daí tem gente que fala aqui na live, ai, fubá, o importante é ter saúde. Não, o importante é ter saúde e ser rico. Ai, eu gosto de vontade de ser rico. Eu tenho certeza que todos vocês têm essa vontade. Todo mundo tem vontade de ser rico. Menos o Silvio Santos, que já é, né? Mas ele teve um dia. que ninguém nasce rico, a pessoa nasce pelada. Eu hei de ser rico um dia, fubá do céu. Quero um dia fazer um vídeo para vocês, assim, deitado numa banheira, cheio de espuma. Quero falar assim, ai, fubá, a espuma tá atrapalhando a câmera. A hora que vai ver essa boa em pó que eu coloquei na água, né? Que deu para comprar a banheira, não deu para comprar o sais de banho. Vamos ver o que mais que tem aqui. Suponho que eu sou a fã que mais te ama depois da Dona Rubenice. Ai, gente, a Dona Rubenice é um amorzinho de pessoa, né? Ela adora as mensagens que você deixa pra ela aí, que ela lê tudo, viu? Às vezes eu mando mensagem pra ela lá também, lá no Instagram. Vamos ver o que mais tem aqui. Suponho que o fubá, a Cláudia Freire, já já vai arrumar um boy magia rico. Isso, tem que ser boy, magia e rico. Que pobreza já basta que tem aqui em casa, gente. Não vem juntar calango com calango, não. Eu quero um homem que pelo menos seja trabalhador e tenha dinheiro pra falar assim: ai, fubá, você tá tristinho, vá no shopping comprar roupa. Ai, que chique, né? Nem tem shopping na minha cidade. Se ele falar, vá pro shopping comprar roupa, eu tenho que sumir pra outra cidade. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Tutu Gamer, suponho que o fubá é louco de medroso. Gente, eu não tenho medo de muita coisa. Só tenho medo de um bicho, que eu nem conto que bicho que é. De medo da turma colocar o bicho perto de mim. E tenho medo de assombração. Pelo de medo de assombração. Ai, medo de altura eu tenho também. Medo de escuro? Tenho medo de escuro. Não, medo de escuro nem tanto. Mas de altura eu tenho. Chega a revirar. Vamos ver. O que mais tem aqui? A Liz. Suponho que o fubá vai realizar todos os sonhos dele. Eu espero, né, gente do céu? Imagina com o sonho tudo realizado. Ai, que chique. Eu suponho que... Ó, a Tatiana. Eu suponho que o fubá rodava bolsinha nas esquinas do bar. Eu rodava bolsinha dentro do bar, querida. Que na esquina é longe, não dá pra beber. Gente, eu voltei! Fale pra mim se eu voltei! Tô lá e tô num desespero aqui! Voltou! Voltou, gente do céu! Ai, conta pra mim! Ai, eu não posso ficar sem internet! Sem internet eu fico sem vocês! Fale pra... Ai, gente, voltou, deixa eu ver. Vocês viram o tamanho do desaforo? Ai, deixa eu achar aqui agora pra eu voltar a ler pra vocês. Ai, eu não acredito nisso. A internet deu uma piscada que foi de pular pra cima. Deixa eu colocar a câmera aqui no tripé. Enquanto eu vou contando um negócio pra vocês. Gente, quem tá... Espera aí. Ai, meu Deus. Deixa eu contar um negócio pra vocês da live, um negócio importantíssimo. É assim, quando vocês querem doar dinheiro aqui na... Ah, nesse negócio, comprar esse superchat, vocês sabiam que quase a metade do dinheiro fica pro YouTube? Não vem pra mim. Eu fiquei indignado quando eu fui ver, gente do céu. Quase a metade do dinheiro fica tudo pro YouTube, não vem pra mim. E daí vocês acham que às vezes eu faço live para ganhar mais dinheiro? Na verdade, um vídeo de 2 horas não dá o preço de um vídeo de 10 minutos. As lives não dá nada, fubá do céu. Ah, e esse dinheiro que vocês ajudam, fica quase tudo pro YouTube. Eu quero morrer com isso, a hora que eu fiquei sabendo. Tava conversando com o Abner sobre isso, eu quase morri do coração quando eu fiquei sabendo. Então a gente que faz live aqui, faz live por carinho mesmo. E se vocês quiserem ajudar, assim, quiser, não gaste dinheiro aqui no Superchat, porque o YouTube come tudo. Aqui embaixo tem minha conta, se quiser mandar, mande na conta. Não manda no Superchat, não, que eu vou dar um jeito de ler tudo a mensagem de vocês. Então, de repente, vocês acham, ai, tô ajudando o fubá, tô mandando dinheiro pro fubá. O YouTube tá comendo tudo. Ou plataforma Jaguara, esse YouTube. Gente, vamos ver, como que tá? Tá bom agora? Tá aparecendo eu certinho? Vamos ver o que tem aqui. Gente, ó, tá, vamos ver. Se vocês estão falando que tá bom, né? Olha, gente, olha, vocês estão falando do dinheiro. Eu também achava. Teve uma vez, vocês, quando eu fiz uma live para arrecadar dinheiro, para fazer a festa de 100 mil inscritos, nós fizemos um churrasco, né? E daí vocês foram ajudando aqui no superchat, foram ajudando. A hora que eu fui pegar o dinheiro, o YouTube tinha comido de tudo. Porque daí, Fubá, o YouTube pega, eu acho que é 40% que vai pro YouTube. Fora a taxa que a gente tem que pagar depois pra mandar pro banco pra gente. Ou seja, o que sobra pra mim? Uma cerveja tá pequena, né? Então, e a mesma coisa que esse negócio de seja membro, Fubá do céu. O dinheiro vai quase tudo pro YouTube. Ah, desaforo. Não vou fazer esse negócio mais. Vamos ver. Eu achei que vocês iam tudo embora, largar eu sozinho aqui. A sorte que voltou a internet. Bom, vamos mandar uns beijinhos então para nós terminar, ou vocês querem ficar mais um pouco? Fale pra mim. Vamos ver o que vai. A Selma perguntando, você falando isso não vai te prejudicar, Fubá? Gente, eu acho que não. Eu acho que não, eu preciso ser sincero com vocês, né? Eu não posso fingir que tá dando certo. Não posso mentir pra vocês. O dinheiro que vocês mandam pelo superchat vai a metade pro YouTube. O que mais tem aqui? Manda um beijo pra Rondônia. Um beijo pra Rondônia. Olha, tá, até saiu o batom da minha boca, nervo. A hora que caiu, que ficou tudo preto aqui, eu entrei no desespero. Eu vou melhorar minha internet, gente. Já fui até conversar com a companhia de internet. Foi ontem que eu fui lá. Só que eles querem que eu compre um roteador. Eu falei, imagine, vocês vão ter que mandar um roteador pra mim. Eu falei, mando de caridade. Vamos ver o que vai ter aqui. O Glaucio, amanhã live do churrasco. Aonde isso? Que eu quero ir. A Juliana Barbosa, queria saber seu nome, Fubá. Vai assistir o segundo vídeo do canal, que eu falo meu nome. Ou é o primeiro? Eu não lembro. É o primeiro ou o segundo? Assista os dois, boba. O que mais que tem aqui? Vamos ver. A Janaína diz que ama me acompanhar. Eu amo todos vocês que me acompanham. Eu fico tão feliz quando vocês me acompanham. Vocês não imaginam o quanto. É uma felicidade. Vamos ver o que mais que tem aqui. Manda um beijo para Aracati, no Ceará. Um beijo para Aracati, qualquer hora eu vou aí. Vamos ver o que mais que tem de suponho aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Espera aí que eu tô caçando aqui, gente. A Bida, eu suponho que o Fubá vai ficar rico e famoso. Famoso eu já sou, querido. Se vocês perguntarem meu nome aqui na cidade, tem cada história que a turma fala de mim. Que vocês nem imaginam. A situação. Ontem a mãe tava conversando comigo, daí eu falei pra mãe, né? Falei, mãe, eu acho que o certo é a senhora colocar umas trancas melhor na porta, né? Porque se eu ficar famoso, a turma vai vir atrás da senhora, a senhora vai ver. É lógico que os olhos se gerem em mim. A mãe já falou na hora, se você ficar famoso, rico essas coisas, você vai ajudar os outros. Eu sempre ajudei os outros, você vai ajudar também. Pode tratar de ajudar quem precisa. Mas eu ajudo, vocês sabem que eu ajudo, né, gente? Mas quem tá precisando de ajuda no momento é eu. Vamos ver aqui. A Tiffany. Suponho que o Fubá não é fresco pra comer. Daqueles que não comem pedra porque não podem. Eu não sou fresco mesmo, gente do céu. Quando eu for... Olha. Eu como de qualquer coisa. A única coisa que eu sou sincero que eu não como é buchada. Mas por causa do cheiro. Desde quando eu era criança, eu via minhas vizinhas fazendo buchada. Eu via, não, eu sentia o cheiro da buchada, né? Eu nunca tive coragem de experimentar. E graças a eu comer qualquer coisa, quando eu fui pra Alemanha... Ainda bem que eu comia qualquer coisa, Fubá do céu. Senão, eu tinha ficado um palito de seco lá. Mas isso é história pra outro vídeo, um outro dia, quando nós conseguirmos chegar a 500 mil inscritos. E olha lá se eu não subir a meta. Vocês não estão merecendo ainda. Ai, quero aproveitar falando em meta. Chegou um monte de gente nova essa semana no canal, mas chegou aos pacotes. Então, se você é uma pessoa nova que chegou essa semana no canal, um beijo pra você, seja bem-vindo. Vou estar mandando na segunda-feira uma conta de água na porta da sua casa pra você pagar. Mentira. Mas muito obrigado, gente, por causa de você estar aqui junto comigo. Tô adorando que tá chegando gente. Vamos ver o que mais que tem. O Davidson, supõe que o Fubá vai comprar um sítio. Ah, eu tenho vontade de morar num sítio, numa chácara. Na verdade, é a mãe que tem. Se eu tiver dinheiro, eu vou comprar um e levar a mãe pra morar lá. A Fernanda, supõe que o Fubá tá guardando o cobertor que dei pra casa nova. Mas lógico, né, querida? Na casa nova eu quero estrear um monte de as coisas que vocês deram. Tem panela do ano passado esperando pra ser estreada nessa casa nova. Ah, imaginem umas coisas finíssimas que vocês mandam pra mim. Eu jogar aqui na casa velha, vai ser da casa nova. Vamos ver o que vai ter aqui. Olha, o Júlio falou que eu sou viajado e metido. Eu não vou responder isso do jeito que eu quero, porque eu não posso falar besteira. A Mel Zanetti, suponho que o Fubá vai mandar beijo pra mim. Um beijo, gente. O que mais? Gente, vocês que estão perguntando a minha conta, aqui embaixo na descrição do vídeo, lá no final, você deu uma passeada, tem a minha conta, só você dá uma olhada lá. Aliás, eu tô pra fazer um vídeo pra vocês, Fubá. Não sei se vocês perceberam, tem gente que percebeu. Perceberam que a qualidade da imagem do vídeo melhorou, né? Tem gente que percebeu essa semana não. É, de uns 15 dias pra cá, teve gente que percebeu que eu tenho sarda. Aqui não dá pra vocês verem. Dá? Não dá. Mas, alguns de vocês andaram mandando dinheiro pra mim, inclusive lá na minha conta. Eu preciso agradecer. Se algum de vocês que mandou, tá aqui, muito obrigado. Mas eu vou fazer um vídeo só falando sobre isso, Fubá. É por causa disso que a imagem do vídeo tá melhor, né? Uma aparelhagem melhor que chegou, mas depois eu vou mostrar isso pra vocês. Tá faltando chegar uma coisa ainda, por isso que eu não mostrei o vídeo, mas eu vou contar pra vocês o que aconteceu, que a imagem melhorou. Deu pra vocês verem mais também meus pés de galinha, minha marca de expressão, minha ruga, né? Vamos ver. Vamos ver. Mentira! A Sandra Vieira perguntando quem é Isadora Regina. Falei nesse vídeo quem é, Sandra. Você vai ter que peregrinar, mas você vai achar. O que mais é aqui? Gente, depois eu mando beijo. Depois eu mando beijo. Beijo, abraço, eu vou mandar depois. Suponho que o Fubá vai embora pra Sorocaba de novo. Gente, Sorocaba é uma cidade louca de bonita. É uma cidade organizada, é uma cidade limpa. Mas eu adoro Coronel Macedo, eu me sinto tão feliz aqui. Eu acho que eu não vou embora para Sorocaba, não. Eu quero ficar aqui mesmo. A hora que eu tiver condições, vou comprar um terreno, uma chacrinha aqui. Vou fazer minha casa de 2 andares, nem que seja um quarto em cima e um banheiro embaixo. Nem que seja um quarto embaixo e um banheiro em cima, que eu tenho que subir correndo para cagar. Eu não posso falar as besteiras. Mas eu vou comprar e vai ser aqui. A Dalvânia, Fubá, leia o meu suponho. Mas olha, mas cadê? Meu Deus, o computador tá ficando ruim. Tem que ler logo. O meu computador é uma hora e pouco no máximo que ele funciona, Fubá. Daí tem que esperar esfriar. Então tem que ler as mensagens aqui antes que ele pare. A Yara. Fubá, fala sobre Jesus. É graças a ele que você tem canal, sabia? Gente, eu falo sobre Jesus, mas eu acho que esse negócio de religião, de falar de Jesus, é uma coisa tão pessoal, né? Eu todos os dias não, todas as noites, eu gosto de fazer à noite isso. Eu ajoelho, que tem o meu Jesus ali, já mostrei numa live meu Jesus, que ele é um Jesus do Sagrado Coração, que chama, né? E a mão dele não é machucada, eu gosto dessa imagem. E ajoelho ali e agradeço por vocês, agradeço pelo canal... Agradeço pelos presentes que vocês mandam, agradeço por essa casa que eu posso gravar o vídeo. agradeço por estar perto da mãe, agradeço um monte de coisa, gente do céu. Então todos os dias eu converso com Jesus. Mas quem sou eu pra falar de Jesus aqui, né? Nem pastor eu sou, gente. Vamos ver o que mais tem aqui. Essas ali. Suponho que o Fubá vai chegar a 580 mil inscritos até o final de 2020. Deus te ouça, querida. Deus te ouça, que nós seja um canal enorme, grande, reluzente. Vamos ver o que vai ter aqui. A Juliana, suponho que o Fubá vai fazer uma festa de inauguração da Casa Nova e vai levar 2 inscritos pra festa. É 2 punhados que tem que levar, né? Que é um monte de gente. Eu acho que eu não vou fazer festa na Casa Nova, Fubá, por causa desse negócio de pandemia. Eu acho não, tenho certeza, eu não posso fazer festa. Depois que passar tudo isso, daí eu faço uma coisinha ou outra lá. Eu não gosto de festa em casa porque a turma vem, faz festa, baderna, quebra as coisas, usa o banheiro, no outro dia tá lá a trouxa limpando, passando vassoura, passando pano, sozinha, amargurada. A trouxa no caso é eu, viu? Ah, eu não gosto de fazer festa em casa por causa disso, Fubá. Na hora é gostoso, no outro dia tá lá a gente chorando sangue. Só chora ranger de dentro limpando a casa. Vamos ver. O que mais que tem aqui? Gente, beijo é depois. Beijo é depois. Luiz Alves, Fubá, como reage com uma pessoa que só fala que você não fala nada sendo que você faz? Nossa, é um trava-língua, né? Não entendi nada. Não entendi mesmo. Gente, ó, eu tô com um amigo meu aqui do canal Tema Livre. Tá aqui junto com nós. Ele tem um canal aqui no YouTube, você escreve na barrinha do YouTube, Tema Livre. Daí você vai achar um símbolo, é um T e um L amarelinho. Você vai lá pra você ver, tá cheio de canal dele. Inclusive aqui no meu canal tem um vídeo junto com ele. Como que chama o nome do vídeo? Não é por ser pobre, é o nome do vídeo meu. Não é por ser pobre. Mas vá lá no canal dele primeiro pra você dar uma olhadinha. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Carol Reis, suponho que o Fubá vai conhecer a pessoa da casa do começo da cidade e vai dar mais inscritos no canal. Eu não entendi. Vamos ver. Suponho que o Fubá veio pra Fortaleza. Eu hei de ir pra Fortaleza, você pode ter certeza que eu vou. A Tiele, saudade das peludas. Ai, você acha que eu não tô? Ai, tô morrendo de vontade. O Davidson, suponho que em 2025 o Fubá vai estar casado. Tomara que eu esteja casado, embarrigado e cuidando de um filho já. Ai, que massa, né? Vamos ver o que mais que tem aqui. A Vanessa Carolina, suponho que o Fubá tem vida dupla. Homem fino, viajado, fala vários idiomas, rico e só filma nesse cenário que faz sotaque pra despistar. Ai, quem me dera, gente do céu, vocês um dia catar minha mentira e falar, meu Deus, o Fubá é filho da Xuxa. Na verdade, é um Fubá Meneghel. Meu sonho, né? Se a Xuxa vier, eu perigoso passar por cima, que ela nunca nem viu. Vamos ver o que mais tem aqui. Tá ali de TV. Fubá, já imaginou você com 11 milhões de inscritos? Gente do céu, se com 300 e pouco mil inscritos eu já não dou conta do recado, imagine com 11 milhões. Vocês xingam eu, fala que eu não dou bola pra vocês daí. O que mais que tem aqui? Vai, acabou, suponho, da turma? Natan Torres. Suponho que o Fubá vai ser o maior youtuber do Brasil. Ai, que chique, gente do céu. Imagina, é o maior youtuber do Brasil. Os canais de televisão iam chamar eu daí pra eu ir, né? Ai, imagina que gostoso. Gente, deixa eu ler aqui mais. Deixa eu descansar um pouquinho minha voz, que tá doendo. Já vou, espera aí. céu, praticamente a bailarina do Faustão. Se ele vir me contratar, eu falo não, porque eu falei que eu não tô à venda. Não tô sim, pode vir. Vamos ver aqui. O que mais que tem aqui? Vocês viram, gente, a minha barriga de verme dançando? Meu Deus! Diz que tem a barriga negativa, né? A minha positiva, querida. A minha vai pra frente e tem um buraco de guardar o batom ainda, que é o umbigo. Vamos ver o que mais tem aqui. Vamos ver, eu suponho. O Davidson, suponho que o Fubá ganha um programa de TV. Sabia que eu acho que na televisão não ia dar certo, Fubá? Porque aqui no YouTube eu faço o que eu quero. Na televisão já tem que seguir ordem. O dia que tiver mais, que o canal crescer, que eu puder pagar uma equipe, daí vocês vão ver as coisas que eu vou fazer. Porque daí eu posso pagar alguém pra filmar, eu posso pagar alguém pra editar o vídeo, eu posso pagar alguém pra me ajudar nos roteiros, posso pagar alguém pra fazer uma fantasia de cavalinho bem bonitinha pra mim. E daí vocês vão ver os vídeos que vai sair. Mas pra essas coisas o canal precisa crescer, porque daí eu posso pagar as pessoas uma equipe e vou fazer o melhor canal do YouTube pra vocês. É melhor ficar aqui no YouTube mesmo. Vamos ver o que mais tem. Ai, gente do céu, o computador tá ficando ruim. Ai, não acredito. Peraí, nós vamos se virando aqui. Ainda tá dando pra ler as mensagens. A Eiva, qual que é? Eu suponho que o Fubá ia na igreja evangélica, teve uma desilusão dentro da igreja e parou de ir, mas Jesus ama. Gente, eu não lembro ter ido na igreja evangélica, mas nunca tive decepção na igreja. Eu acho que todas as religiões são legais, mas o mais importante, Fubá, é o que tá além da religião. O importante é você ter Jesus no coração. O importante é ser bom para as pessoas. O importante é você fazer o que Jesus fazia. Não importa a religião. A religião é só... Como que eu posso dizer? A religião é onde você vai para falar de Deus. Mas quem vive mesmo, o jeito que tem que viver, não importa se vai na igreja ou não. O importante é você viver e amar o próximo. E tem próximo que é duro de amar, viu? É difícil, mas a gente tenta. Ai, meu Deus, o computador ficando ruim. Como que eu vou ler a mensagem? Vamos aqui. Nossa, gente, tá ficando ruim de ler. Ó, eu vou fazer o que posso aqui agora, que agora o computador para de funcionar. Ó, eu suponho que o Fubá sonha com a Xuxa indo na casa dele. Ai, senhor, na casa nova, né? Que a minha casa hoje tá revirada. Se a Xuxa chegasse aqui, eu não sei nem se eu atendia. Primeiro que a Xuxa ia chegar, não ia ter onde sentar, né? Porque a minha casa tem 3 cadeiras. Só isso que tem. A minha visita eu recebo no colchão. Tem sala na minha casa. A Tífero, suponho que o Fubá tem boa memória. Eu não tenho boa memória, gente do céu. Às vezes eu era triste porque eu não tinha boa memória, eu não lembrava das coisas. Quando eu descobri que eu posso assistir um filme 2 vezes porque eu não lembro do final. Por exemplo, Matrix eu já assisti 2 vezes, eu não lembro do final. O Senhor dos Anéis eu não lembro do final. O que mais? Tem filme que eu lembro porque eu já assisti várias vezes, mas tem muitos que eu não lembro. A Lilian. Suponho que você é muito sentimental. Às vezes eu sou, às vezes não. A Lauriane. Suponho que o Fubá já tenha sofrido muitas vezes devido à sua orientação sexual e condições de vida, mas tenta olhar o lado bom das coisas. Gente, eu sou que nem a Poliana. Vocês já leram a Poliana que fazia o jogo do contêiner? Eu tento fazer isso também. Senão a gente acaba fazendo o jogo do passar-nervo, né? Tem hora. Deixa eu ver. Suponho que o Fubá é cheio de amigos. Ah, gente, eu tenho um monte de amigos. Assim, daquele jeito, né? Suponho que vai mudar sua vida e vai ter muitas coisas. Ai, tomara, gente, tomara. Tomara que não aguento mais. A Fernanda, suponho que o fubá tá bem. Eu beijo melhor ainda quando eu tiro a chapa, porque daí fica maciozinho o beijo. Ai, credo. É mentira, viu? Vamos ver. Suponho que você deveria fazer um vídeo com algum canal de assombração, mas nunca nesse Brasil. Ai, sabe o que eu tava pensando agora na hora dos comerciais? Eu esqueci de contar pra vocês. Tá tão gostoso aqui fazer live com vocês, mas a hora que eu sair daqui, eu vou ter que ir lavar o banheiro. Eu vou ter que tomar banho e lavar banheiro. O banheiro meu tá com cheiro de rodoviária que tá a ponto de estacionar o ônibus na frente de casa, errar o caminho. Ai, pensa no banheiro com cheiro de rodoviária, fubá do céu. Preciso lavar meu banheiro urgente hoje. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Ai, tá. Ai, a musiquinha minha, tá acabando. Manda um beijo pra Poliana. Um beijo, Poliana. Vamos ver o que mais que tem. Tá embaralhando toda a letra. Te vi dançando quando entrando pelo quarto do espelho, fubá. Então, eu vim dançando no espelho e vim pra cá. O que mais que tem, suponho? Suponho... Gente, não tá dando pra ler mais. Deixa eu mostrar pra vocês como que fica. Que tem gente que não acredita. Ó, aqui tá vocês, aqui que eu fico lendo, ó, tá vendo? Daí, a imagem fica duplicada, deixa eu mostrar lá. A hora que eu venho pra cá, por exemplo, ó, fica uma sombra da imagem. Tá vendo a sombra que fica lá? Olha lá, daí agora desapareceu. Eu venho pra cá, a hora que eu vou virar aqui, ó. Cadê? Peraí. Olha lá, ó, fica tudo cheio de sombra, daí eu não consigo ler. Mas nós se vira, né, fubá? Não é por causa disso. Mas nunca será por causa disso. Ó, por exemplo, aqui na tela dá pra ler alguma coisinha. Fubá, tá calor do deserto. Mas tá mesmo, porque aqui o meu sovaco já tá cheirando camelo. Ai, que situação. Vamos ler aqui no celular mesmo, porque o computador parou. Que, ó, parei de assistir KBC. Aconteceu muitas coisas estranhas aqui. Não deve que seja KBC, gente. Nós é pobre, mas se vira. Isso mesmo, nós é pobre, mas se vira. Não tem computador, vai na tela aqui do celular mesmo. Manda um beijo pra mim, minha mãe Larissa e Ivanilda. Um beijo. Suponho que foi bailarina do shopping da vida. Onde que fica isso, esse endereço que eu já quero ir lá dançar? Atende tudo. Poxa, fubá, não falou nenhuma mensagem minha? Gente, eu tô falando essa mensagem agora. É muita mensagem subindo, gente. As mensagens ficam assim, ó, subindo. Eu não sei o que eu faço. A Luiz Alves, aqui tá calor da grade. Fubá, vem pra Caçapava conhecer a Nestlé comigo. Ai, eu vou. Será que a Nestlé deixa nós entrar? Entrar pode até deixar, né? A hora que vê eu saindo com o chocolate no bolso, porque eu não deixar sair. Eu já quero conhecer a dona Nestlé. Fubá, minha noiva adora seu canal. Ela chama Poliana, fala que o Jonas ama ela demais. Poliana, diz que fiquei sabendo por bocas pequenas que o Jonas te ama demais. Se não amar, querida, você põe o nome dele na boca do sapo. Que dá e... Ai não, um sapo não, um sapo de plástico, que eu tenho dó do sapinho. Quando a mãe toca o sapo lá de casa, eu fico com dó. Coitado, não tem culpa de ser bonito. Mas diz que o Jonas te ama. Olha eu misturando assunto com o outro, né? Fubá, manda um beijo pra Pindamonhangaba. Um beijo, Pindamonhangaba. Que mais que tem aqui? Suponho que o fubá tem alma nordestina. Será, gente do céu? Será que na vida passada eu já fui um nordestino? Ai, eu não duvido. Ai, essa orelha tá indo pra trás. Fiz uma bichectomia, uma harmonização facial, só que a hora que eu voltei da clínica a orelha tava assim. Vai ter que ficar assim. Se não parar, eu vou ter que ir lá fazer um escândalo com a doutora que fez isso. Vamos ver o que mais que tem. Fubá, minha noiva adora seu canal. Ela chama Poliana. Eu já li, né, querido? Ok. Fubá, tá tão fofo com essa covinha, essa daqui? É uma agulhada que eu levei aqui de um dentista uma vez pra arrancar um siso. Supõe que Fubá vai sair da pobreza, mas a pobreza não vai sair dele. Eu tenho certeza, Andréia do céu. A minha pobreza deve estar lacrada. Mas pra algum lugar ela tem que sair. Amar Rocha. Fubá, você tem um crush? Eu tenho um crush no Júlio Chicó, né? Pergunta se ele responde minha mensagem. Ai, o Júlio Chicó não tem coração. Só é bonito, mas não tem coração. De Sorocaba já levou um belo pé na bunda. Ai, que horror! Gente, eu já levei cada vácuo em Sorocaba que vocês nem imaginam. A turma de Sorocaba colocava eu pra fora que nem colocar saco de lixo, assim, ó. E só me prometia mundos e fundos. Depois que eles conseguiram, não posso falar isso. Ai, meu Deus. A Daiane, suponho que o Fubá não vai lavar o banheiro hoje. Eu tenho que lavar, menina do céu. Tá um retame, meu banheiro. Tá demais. Vocês não sabem o que eu tô passando. Fubá, manda um beijo pra mim. Gente, eu mando um beijo só depois. Vamos falar, vamos conversar. Imagine, chega uma visita na casa dos seis, a visita acaba de sentar, você já pula beijar a visita. Não é assim, né? Vamos conversar. Vamos falar um pois é, vamos falar do tempo, né? Vamos conversar. O beijo é o último. O que mais tem aqui? Ai, acabei de falar de beijo, tem uma pedindo beijo pra presidente Pitácio. Ó, a Cida Dias, eu suponho que você bebe, que quando você bebe, fica facinho. E você acha que eu preciso beber pra isso, querido? Eu sou facinho, eu já acordo facinho. A Karina, suponho que o Júlio Chicó vai se apaixonar por você. Deus te ouça, que a hora que acabar essa live, ele manda um coraçãozinho pra mim. Ai, gente, eu acho que se o Júlio Chicó pedisse, eu perdi até amizade de vocês. Não, mentira, jamais. Eu podia, assim, ficar 2 dias só pra enganar ele. Ó, suponho que você é um amigo mais fiel. Ah, eu tento ser amigo fiel, gente, mas é difícil hoje em dia, vocês sabem, né? A gente é comprado com cerveja, né? Com essas coisas. Suponho que você é um amigo fiel, já li. Suponho que você vai no programa da Eliana. Aí eu, querida Eliana, quando eu tinha o Chiquinho lá, tinha o melocotão. Não que eu seja dessa época, mas eu morava na barriga da mãe da querida. Vamos ver o que mais tem aqui. Peraí, beijo e salve por último. Kelly, suponho que já beijou mulher. Gente, eu já beijei até cachorro. Mentira. Não, já beijei cachorro, mas não beijei amor. É amor, mas é amor. Ai, vocês entenderam. Ai, a gente vai falando as coisas, vai se embrenhando no meio da teia da aranha da gente, né? A Bárbara, suponho... Fubá, suponho que você tem um namorado lindo, mas não mostra pra gente porque a gente é talarica. Eu não duvido dos olhos do seio de seca pimenteira, secar meu namorado. Mas eu não tenho, gente do céu. Não tenho namorado. Tô numa situação que eu não sei o que eu faço mais. Mentira. Luiz Alves. Sou Luana. Eu vejo no CLR do meu pai. Ah, no celular do meu pai, porque gosto do pai de seus vídeos. Ai, obrigado. Suponho que Fubá não beija há 2 anos atrás. Se eu soubesse o tamanho da teia de aranha na minha boca... Se eu abrir, chega a estralar. Ai, gente do céu. Suponho que o Fubá, isso aqui já foi. Suponho que o Fubá é sensível e afável. Eu nem sei o que é afável. Eu devo ser. Se for coisa boa, eu sou. Não posso fazer minha caveira aqui também, né, gente? Vamos ver o que mais que tem. André, suponho que o Fubá fica 1 semana sem limpar a casa. Errou, André. Eu fico 15 dias a 1 mês. Mas quando eu tiver dinheiro pra pagar alguém pra me ajudar, eu quero ver o sangue dos olhos da pessoa. Eu quero ver só o branco dos olhos dela, assim, ó. Vai limpar todo dia. Suponho que o Fubá deve mandar um beijo. Gente, beijo depois. Não vem que você supõe de beijo, não. Suponho que você tem um namorado. Você não tem um namorado porque é muito difícil. É difícil eu, gente. Eu sou a pessoa mais fácil que tem. Quando eu vou na porta do bar, basta um homem sorrir pra mim. O homem não precisa nem ter dente. Mostrou a gengiva, eu já tô sentado do lado. Que não é uma varejeira, eu ia falar piranha. Mas é varejeira. Suponho que já foi apaixonado por uma mulher. Não fui. Supõe que o fubá tá devendo no bar. Os bar que eu tô devendo já fecharam. Deve ser que o dono nem é vivo mais. Supõe que o fubá já foi casado. Nunca fui casado, gente do céu. Nunca parei nem 3 meses namorando. Supõe que o fubá ataca a geladeira de madrugada. Já li essa suposição, né? Supõe que o fubá vai entrar no próximo Big Brother Brasil. Ai, gente, eu acho que eu não ia pro Big Brother, não. Eles acordam a gente no sopetão, não acorda? Não é uma buzina que estoque vai pular pra cima? Acho que eu não ia lá, não. Imagine eu no Big Brother. Daí chega na hora da festa, no calorzão, todo mundo com o corpo malhado, aquelas mulheres de biquíni, aqueles homens com o corpo mais linda, vai pra piscina e pula lá. Daí chega eu, com o meu corpo desse jeito, pular que nem uma capivara na piscina. Ai, gente do céu, eu não ia ter coragem, é muita exposição demais. Pra ir em piscina, no lugar de piscina, já tem que ter um corpo maravilhoso, né? O meu corpo é que nem aquelas capivaras que perdeu o pelo. Deixa eu ver aqui. Cauã, supõe que você não seca o banheiro. Eu seco o banheiro todos os dias. Supõe que o fubá tem preguiça de cortar a unha do pé. Eu só corto a unha do pé a hora que ela já tá cavocando o chão, assim, ó. A hora que ela começa a atrapalhar, que eu vou andar pra trás que nem o Michael Jackson, ela tá freando. Daí eu corto. Supõe que o fubá para de gaguejar nas perguntas. Parei, não parei? Supõe que o fubá não bate o tapete quando varre a casa. Bateu o tapete onde? Suponho que... Ai, gente, tá muito ruim de ler no celular. Vou fazer o seguinte. Mandar uns beijinhos pra vocês como quem não quer nada. Pra nós dar tchau na live aqui. Só descansar a voz, eu vou mandar beijo pra terminar a live. Vamos lá, então. Passar até um batom pra mandar um beijo pra você. Vai ficar um beijo bem mandado. Fico passando esse batom, tá até grosso o batom na minha boca. Tá escorrendo pros cantos da boca aqui, assim, ó. Olá! Um beijo pra Karina, um beijo pra Rosana, um beijo pro Davidson, beijo pra Selma, beijo pra Marlene, beijo pra Luciana, beijo pra Thalide, beijo pra Natan, beijo pra Sabrina... Ué, parou de subir aqui os beijos? Vocês estão renegando o beijo? Beijo pra Catatal, beijo pra Andréia, beijo pra Sandra, beijo pra Daniela, beijo pra Goiânia, beijo pra mim, passou só escrito beijo pra mim, beijo pra Kalane, beijo pra Viviane, beijo pra Marcione, beijo pra Willy Priscila de Limeira, beijo pra Jacarepaguá, eu já inventei essa cidade pra economizar o beijo. Beijo pra Carme, beijo pra Jéssica, beijo pra Ivanilde, beijo pra Recife, beijo pra 7 Lagoa, pra 12 Lagoa, 24 Lagoa, quase Lagoa for, beijo pra Barretos, beijo pra Suíça, ai, um beijo que atravessou o oceano. A Bem vai ver, Suíça é uma cidade do interior de Minas Gerais. Acontece aqui. Beijo pra Stephanie da Bahia. Beijo pra Débora de Santos. Os beijos, gente. Beijo pra Fernanda. Beijo pra Aline. Beijo pra mãezinha Mara. Beijo pro Emerson. Beijo pra Cauã. Beijo pra Cida Dias. Beijo pra Fernanda. Beijo pra Foxtube. Beijo pra Mirella. Beijo pra Camila Guiar. Beijo pra Ângela. Beijo pra Sabrina, beijo pro Paraná, beijo pra Dois Córregos, beijo pra Mila, beijo pra Ponta Grossa, beijo pra Antônio, beijo pra Tainá, beijo pra Tavane, beijo pra Iguatu, Ceará, Beijo pra Márcia Faria. Beijo pra São Paulo, beijo pra Márcia Faria, já mandei, olha a boneca, ganhou 2 beijos. Beijo pra Thaís, beijo pra Júlia, beijo pra Rosana, beijo pra Cardoso Ribeiro, beijo pra Arthur, beijo pra Joinville, beijo pro Neto Pedro Henrique, beijo pra Juliana Natal, beijo pra André Santunes, beijo pra Daiane. Beijo pra Sorocaba, beijo pra Rosângela, beijo pra Esther, beijo pra Andréia, beijo pra Maria Gilze, beijo pra Débora, beijo pra Cacau, beijo pro Espírito Santo, beijo pra Porto Alegre, beijo pra São Paulo. Aonde mais, gente do céu? Aproveita que eu tô mandando beijo. Beijo pra Rosane, pra Silvia, beijo pra Lisboa, Alex Lisboa, beijo pra Alicineia. Beijo pra Minas Gerais. Beijo pro marido Daniel, marido de alguém que passou correndo aqui. Beijo pra Ana do Itaim Paulista. Beijo pra Itália. Boa noite, Brasil. Boa tarde, Itália. Beijo pra Rio de Janeiro. Beijo pra Zedoca. Beijo pra Titi e pra Sandra. Beijo pra Pimenta Bueno, pra Paraíba do Nordeste também. Beijo pra Salvador. Beijo pro Vini. Beijo pra Gilvânia. Beijo pra André Antunes, beijo pra Carol. Ai, minha voz. Beijo pro Pigarro, pra Taubaté. Beijo pra Penélope, beijo pra Marli. Ai, Marli, o nome da mulher que eu devo. Beijo pra Jundiaí. Beijo pra Joinville. Beijo pra Fábia e Daniel. Beijo pra Júlia de Maracapá. Beijo pra Votorantim. Beijo pra André Santunes. Beijo pra Taubaté. Beijo pro Guarujá. Ai, gente, eu tô com um convite pra ir pro Guarujá. Assim que passar a pandemia, eu vou fazer no Guarujá. Beijo pra Goiânia. Beijo pra Sete Lagoas. Beijo pra Caxambu. Beijo pra Poço de Caldas. Beijo pra Piedade. Beijo pra Feira do Santana. Beijo pra Varginha de Minas Gerais. Beijo para Bozolinas. Beijo para Caraquituíba. Beijo. Beijo, gente. Muitos beijos. Muito obrigado por tudo isso que estão aqui junto comigo. Ai, a voz tá doendo na garganta já, fubá. Muito obrigado pelo carinho dos seis. Muito obrigado por quem tá aqui na live. Gente, muito obrigado por todos vocês que traz pessoal pro canal. Muito obrigado por todos vocês que compartilham o vídeo, vocês que comentam. Muito obrigado por vocês que ajudam o canal a crescer. Se Deus quiser, ainda esse ano nós vamos ser um canal de 1 milhão. Mas é preciso que vocês ajudem. Então ajude, gente. Saindo aqui da live, escolhe um vídeo que você gosta, que te fez dar risada, e compartilhe no seu Facebook, compartilhe no seu WhatsApp, compartilhe com uma amiga. Traga a gente pro canal, gente. O carinho que eu tenho por vocês é muito, muito, muito grande mesmo, demais. Deixa eu tirar esse negócio aqui, que tá muito calor. Eu tenho muito carinho por vocês, gente. Então, muito obrigado. Beijo. Desculpa as pessoas que eu não consegui mandar beijo aqui. A Jana pelo trabalho. Gente, ó, tá cheio de gente. Eu não consigo mandar beijo pra todo mundo, mas o carinho é pra todo mundo. Muito obrigado. Muito, muito, muito obrigado mesmo, gente. Vocês são o amor da minha vida. Tchau. Fique com Deus. E olha, não acaba enquanto eu tô lá lavando meu banheiro, que quem quiser vai pro Instagram, que vocês vão ver no banheiro, que deu um negócio lavando aquele banheiro. Vá chamando gente do canal, tá bom? Fique com Deus, gente. E sorria sempre. Tchau, tchau. Deixa eu desligar aqui agora.